A voz do Senhor é como um som de muitas águas. Quando você chega perto do Senhor, quando você chega perto da voz do Senhor, você para de ouvir quem está do seu lado. As muitas vozes, elas se calam automaticamente e você começa a ouvir: assim diz o Senhor. Você tem que tomar uma decisão na sua vida. Ou você vai viver segundo a sabedoria desse mundo, ou você vai viver segundo o conselho desse mundo, ou você vai viver segundo o que as pessoas te orientam, ou o que o seu amigo está fazendo e deu certo. Ou você entra no seu quarto, fecha a sua porta, se prostra diante do Senhor e ouve a voz